Esse aqui é Flamengo, é coisa grande, né? Quando você toma alguma decisão, você sabe por que você tomou a decisão, então nós vamos ter que conviver com o torcedor gritando, o Adriano, parte da imprensa que era contra, hoje é favorável, porque tem interesse que seja favorável, que tivesse aqui. Isso tudo faz parte do nosso convívio, não é diferente de futebol, nem vai ser diferente. A gente sabe que ali atrás tinha uma meia dúzia. A gente sabe também que o clube é político, tem alguém que deve ter levado uma graninha ali, porque eu vi o pessoal que estava ali atrás, alguns conhecidos, a gente já sabe como é que funciona isso aí, para poder mexer com a gente. Então a gente já viu que aquele pessoal estava ali intencionado, alguém deu uma graninha para estar ali naquele momento ali, perturbando. Então a gente sabe como é que funciona. Claro que tem aquele pessoal que queria que o Adriano jogasse no Flamengo, outros que não queriam, outros que acham que nós estamos certos com a decisão, outros que acham que nós estamos errados. Mas a única coisa que é verdadeira hoje é que o Adriano, mesmo que fosse contratado, não poderia jogar. Quem ia ter que resolver nosso problema é Negueba, é Diego Maurício, é David, é Vanderlei, é Ronaldinho Gaúcho, é Thiago. Como resolver hoje no jogo a gente saindo atrás?